Começa agora, resumo semanal, Jornal Panorama. Prefeitura de Aiuruoca realiza a primeira fase da reforma da Escola Municipal Nossa Senhora do Sagrado Coração. O governo municipal de Aiuruoca, através das Secretarias de Obras e Educação, Cultura, Esporte e Lazer, realizou a primeira fase da reforma da Escola Municipal Nossa Senhora do Sagrado Coração do bairro Tamanduá. Nesta primeira etapa foram realizadas obras no telhado com trocas de ripas, caibros, telhas, celote e levantamento de um dos lados, resolvendo-se as infiltrações internas ocasionadas por goteiras. Também ocorreu a troca geral dos pisos dos banheiros, renovação completa da rede de esgotamento da cozinha, novo reboque das paredes internas e externas com substituição das antigas calhas de ferro por PVC, além da pintura geral das salas do prédio. Douve Souza contemplado com mais de 10 barracas destinadas às feiras livres. A administração municipal de Douve Souza recebeu 10 barracas da Emater que serão direcionadas à utilização nas feiras livres realizadas no município. Essas barracas foram solicitadas pela administração com apoio do deputado federal Odair Cunha e do deputado estadual Ulisses Gomes. A Emater no ano de 2022 e finalmente o município foi contemplado. Santa Rita de Jacutinga conquista a habilitação inédita para participar do ICMS esportivo. Um novo capítulo importante para o esporte está sendo escrito em Santa Rita de Jacutinga. A Prefeitura Municipal divulgou a habilitação inédita do Conselho Municipal de Esporte e Juventude, conquistada pela Secretaria de Esporte e Lazer, que permite ao município participar do ICMS esportivo ano base 2023. A pasta trabalhou incansavelmente em 2023 para que tal objetivo fosse alcançado. Secretaria de Obras de Venceslau Brás dá continuidade aos serviços de manutenção das estradas rurais. A Prefeitura de Venceslau Brás, por meio da Secretaria de Obras, segue realizando com dedicação e planejamento os serviços de manutenções nas estradas rurais do município, atendendo a demandas e solicitações da população. A ação tem como objetivo melhorar as condições de tráfego nas vias, tanto para pedestres quanto para condutores, evitando riscos de acidentes e garantindo assim mais conforto e segurança para aqueles que precisam transitar por esses locais. Prefeitura de Camanducaia compartilha novidades sobre as obras no município. A Prefeitura de Camanducaia divulgou uma atualização sobre 7 obras públicas que estão em andamento no município. Serviços contemplam o calçamento no morro do bairro Camanducainha, manutenção do mirante na estrada de Monte Verde, preparativos para a instalação da quadra de beach tênis no bairro Melhoramentos, juntamente com a construção de uma calçada em frente ao ponto de atendimento da saúde e melhorias na área do parquinho. Últimos retoques para finalizar a obra de fechamento das antenas de sinal digital, execução das escadas hidráulicas na estrada de São Mateus, serviço essencial para o escoamento das águas pluviais e retomada com força total da cobertura da quadra do bairro Cruzeiro. Itamonte promove a abertura oficial da primeira fase dos Jogos Escolares de Minas Gerais 2024. A quadra poliesportiva municipal de Itamonte foi palco da emocionante abertura oficial dos Jogos Escolares de Minas Gerais 2024. A competição esportiva reúne escolas públicas e particulares de diversos municípios mineiros, promovendo a integração, o espírito esportivo e o desenvolvimento físico e mental dos estudantes. Nesta edição, as escolas Nilo Peçanha, Centro Cultural Clotilde Framil e Educandário São Francisco de se destacam como participantes entusiasmadas, prontas para mostrar todo o potencial esportivo de seus alunos. Mais desenvolvimento. Prefeitura de São Lourenço executa diversas obras no município. As obras públicas em São Lourenço seguem a todo vapor em diferentes localidades, visando bem-estar e melhor qualidade de vida dos cidadãos são lourencianos. Nesta semana, a administração municipal divulgou o andamento de algumas obras entre manutenção, construção e reforma de espaços públicos. Prefeitura de Bom Jardim de Minas passa a ofertar próteses dentárias por meio do programa Brasil Sorridente. A Prefeitura de Bom Jardim de Minas, por meio da Secretaria de Saúde, divulgou a implantação do programa Brasil Sorridente, que ofertará próteses dentárias aos pacientes necessitados no município. De acordo com a administração municipal, os interessados deverão procurar a Secretaria de Saúde para a realização de cadastro com o cartão do SUS e comprovante de residência.
esporte, Olímpio Noronha realiza Lidom de voleibol masculino. Foram realizadas no sábado 17 e domingo 18 as partidas dos jogos da Lidom de voleibol masculino da categoria adulta em Olímpio Noronha. O evento realizado pela Prefeitura Municipal através da Secretaria de Esportes reuniu a equipe da anfitriã Olímpio Noronha, Lambari, Caxambu, Conceição do Rio Verde, Venceslau Brás e Unifei de Itajubá. Entre alguns jogos apertados e de nível técnico evidente, a equipe de Caxambu sagrou-se campeã contra a equipe da Unifei de Itajubá, que foi a vice-campeã. Presidente da Coab Minas marca presença na entrega de títulos da REURB em Passa Quatro. Os moradores do bairro Tronqueiras em Passa Quatro puderam comemorar um passo importante na última terça-feira, 20 de fevereiro. O momento contou com a solenidade de entrega dos títulos da REURB, regularização fundiária urbana de 40 unidades imobiliárias do conjunto habitacional Tronqueiras. O momento, muito esperado pelos passaquatrenses, contou com a presença do prefeito municipal de Passa Quatro, Henrique Nogueira Gonçalves, presidente da Coab Minas, Dr. Ricardo Gontijo, entre outras autoridades locais. Obrigado pela sua companhia. Eu volto na próxima semana com mais notícias aqui no Resumo Semanal Jornal Panorama.